Olá, meninas, tudo bem? Meu nome é Daniela. Trabalho com artesanatos, trabalho com decorações de festa, trabalho fazendo essas bandejas. E eu estou aqui, na verdade, eu gostaria muito de ajudar você na área de decoração, tanto para quem está começando ou para quem já trabalha com decoração, tem dúvidas, tá ok? Mas o que eu quero esclarecer para você, ajudar você a fazer a sua festa e não ficar decepcionada com o resultado. Mas para isso, primeiro, não se entusiasme à hora de fazer um contrato, tá? Contrato não é ali o cliente te ligar, falar que quer você decorando porque gostou da sua foto postada lá no seu Insta ou no seu Face e na hora de montar o resultado não é o mesmo. Você precisa de uma parede legal para ter um resultado daquele que você postou. Você precisa de um espaço legal para ser fotografado, porque é aquilo que vai ficar guardado. Então, vamos ver o que é legal você saber e o que é legal passar para o cliente saber, que é o resultado da sua decoração. Dúvidas na hora de montar? O que você deve exigir do seu cliente e o que o cliente deve exigir de você? E também, em vários vídeos, eu vou estar ensinando a fazer essas lindas bandejas de strass, que às vezes você quer na sua decoração, no seu chá de cozinha ou no noivado, ou até para um casamento. São delicadíssimas, mais fácil você fazer do que comprá-las, porque peças de decoração é caro, a gente sabe. Então, às vezes, você produzindo sai mais fácil para sua mesa, tá ok? Então, ela pode tanto ser branca, como pode usar também bandeja de café. Como você pode estar usando ela no rosé que está bombando, dourado com rosé. Olha aqui que legal. Detalhe, isso aqui é uma caixinha de plástico, que era uma caixinha de presente, que foi jogada fora, eu apenas aproveitei a tampa, até deixei em aberto antes de terminar o fundo, para você ver. É uma tampinha de caixinha de presente de plástico, tá ok? Aí você pode estar fazendo também, sabe aquela caixa que você usa às vezes para fazer um artesanato? E a tampa, às vezes, você não quer aproveitar por alguma coisa. Pega a sua tampinha e faça essa linda bandeja, tá? Uma armação de porta-retrato, strass e os pezinhos que você compra na loja de artesanato. Então, todas essas dicas eu quero dar para vocês. Me acompanhe no meu canal, que eu vou estar respondendo perguntas, tirando dúvidas e tirando dúvida para quem quer trabalhar com decoração. Tá ok? Muitas dúvidas quero passar para vocês não desanimar e estar sempre aqui com novidades. Beijos, fui!